paciência. Paciência. Gá! Gá! O que, amor? Gá! Calma, amor. É só o meu anzol. Quer falar alguma coisa, Pedro? Gente, temos que ter paciência nisso. Ó, tem um peixe, ó. Que? Que tem que prestar atenção. Que? Às vezes é fiotinho, tá mamando. Tenho medo que ele caia. Pedro, tá dando puxada pra lá, Pedro. Calma, espera. Calma, espera. Enquanto ele tá tampando o ouvido. É um peixinho. Pega logo. Oi, eu tenho que ter paciência, né? Ele tá se lembrando, não é que ele conseguiu escapar. Aí puxa, vamos ver se eu vou jogar. Puxa! O que você acha que eu tô fazendo hoje? Não, calma! Pedro, eu tenho muita coisa de pescar, porque eu já assisti. Tomar cuidado pra não enroscar aqui, ó, Pedro. Vem aqui. Ó, vem. Eloíse, Eloíse, seu chinelo escorrega. Eloíse, tá na beiranda. Não, é minha culpa, Eloíse. Eles comem e vão embora, Eloíse. Não, demora um pouquinho. Segura, alguém fica do lado do Anthony? Olha ali. Ele quer segurar um pouco, gente. Anthony, ó. Segura assim, comigo. Não! Ah, não. Anthony, você me fez perder o peixe. Ah, não. Ele tomou de mim. Calma, gente. Tem que ter paciência. Ficou frouxo, ó. Os pescadores. Anthony, puxa com força. Tá puxando. Mas o outro ele vai perder. Não importa se ele tá se divertindo, não importa. Olha! É, o Antônio tá se divertindo, me deixando sem diversão. Ah, eu também. Então aqui pediu na hora. Falei que não adiantava uma vara só. Não é hora, o Antônio não chegou aqui. Um pouquinho sobre pescaria, Pedroca? É, sempre tem um jeito certo de pescar. Temos que ter paciência se a gente quiser pegar um peixe. Ai, eu quero pescar logo. Vai, Edu. Vá.
você vai ter sua vez quando a gente falar que é a sua vez. Do lado errado, sim. Pegou alguma coisa? Pegou o vento? O que está acontecendo? Por que, que esse peixe está nos enganando? Ai, esse peixe. Gente, Pedro, o que você pegou? Eu acho que... um peixinho. Vamos devolver ele? Não, vamos Bora. Chegar ele. Ah lá, o Pedrão vai devolver. Ah não, tem que devolver. Ele é muito pequeno. Não, vamos jogar ele no coiso. Eita! Sim, você tem que descer e jogar no coiso. Mas ele não tá vivo? Não, tá sim. Vivo. Então tá bom, então. Ô, Pedro, para. Baixa, baixa, baixa. Vamos deixar a Luísa um pouquinho agora. Aí, Pedrão, devolveu o peixinho. Finalmente eu consegui pegar meu primeiro peixe. Aí, um de cada vez. Vamos pescar um pouco, tá bom? Tem que mostrar pro Antônio, senão ele vai ficar muito feliz. Daqui a pouco não vai embora.